Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que esta área protegida inclui 4 concelhos? O Parque Natural da Serra de São Mamede é uma área protegida portuguesa situada na Serra de São Mamede, na região fronteiriça do Nordeste Alentejano. Ocupa uma área aproximada de 56 mil hectares distribuídos por 4 concelhos do Distrito de Porto Alegre. Porto Alegre, Castelo de Vide, Marvão e Arronches. E tu, sabias da existência deste parque?